5 minutos, já estamos chegando a 7. A gente viu aí a equipe de azul já movimentando a bola mais uma vez, agora perdendo por 1-0. Então, o Nacional hoje tem esse jogo pelo campeonato do Liligas. E amanhã às 10 horas na Vila Vivaldo tem um jogo que seria o jogo de volta contra... Olha, atenção! Gol! Copiada incrível! E aí está o empate. Camisa 9. Uma falha de marcação. Ajeitou.